Vem mulher ficar de quatro coxa e tu ganha um presente. Então vai descer de quatro, desce e sobe na minha frente. Que ela quer? Que ela quer? Que ela quer? Que ela quer? Pete, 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 empurra tudo nas mil, donar mil, donar mil, donar mil, donar mil na carente. Pete, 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 empurra tudo nas mil na carente. Pete, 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 empurra tudo nas mil na carente. Vai, vai, mulher, fica de quatro, olha só, vou te falar. Lançamento do ZW, pode vir chegar pra cá. Então faz a posição, esticando na minha frente. Que ela quer, que ela quer, que ela quer, que ela quer. Pete, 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 empurra tudo nas mil, donar mil, donar mil, donar mil, donar mil na carente. Pete, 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 empurra tudo nas mil na carente. Pete, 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 empurra tudo nas mil na carente. Vem mulher ficar de quatro coisa e tu ganha um presente. Então vai descer de quatro, desce e sobe na minha frente. Que ela quer? Que ela quer? Que ela quer? Que ela quer? Pete, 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 empurra tudo nas mil, donar mil, donar mil, donar mil, donar mil na carente. Pete, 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 empurra tudo nas mil na carente. Pete, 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 empurra tudo nas mil na carente. Vai, vai, mulher, fica de quatro, olha só, vou te falar. Lançamento do ZW, pode vir chegar pra cá. Então faz a posição, esticando na minha frente. Que ela quer? Que ela quer? Que ela quer? Que ela quer? Pete, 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 empurra tudo nas mil, donar mil, donar mil, donar mil, donar mil na carente. Pete, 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 empurra tudo nas mil na carente. Pete, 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 empurra tudo nas mil na carente.